us. Sete Maria tinha vida dos pequenos, sete Maria dentro do sertão, sete destinos diferentes, sete cima, sete caminhos para o coração. Maria do Rosário, caso foi pra roça, veio da mandioca que tira do chão. Das cores mais artista lá se foi pro circo, nos braços de um palhaço louca de paixão. O povo diz que Maria bonita ainda espera a vinda de outro lampião. Só não se sabe de Maria Aparecida, desaparecida dentro do meu coração. Maria de Lourdes mora no estrangeiro, pra onde foi levada por um alemão. Encantada, moça feiticeira, hey! E louco do chimora no botão da igreja Maria da Glória. Beata arrependida, reza uma oração, fazendo dela o filho de um vaqueiro que disse que era o anjo da Anunciação. Hey, hey, da Anunciação. Esse som maravilhoso que eu adoro, Sai Guarabira. Quem gosta de Sai Guarabira aí, deixa nos comentários aí. Eu sou doido, pô. Hoje foi uma desomenagem, cada vez que eu toco essas coisas que eu gosto, eu fico tão decepcionado com a minha interpretação, porque, coitado, ainda tomara que esses caras não sejam botequeiros, se eles virem a gente aí. Além de comprar direitos autorais, vão multar nós ainda. Atenção, atenção, atenção. Ah, faz tempo que eu não tomo a cerveja, né? Ah, também, né? Era só vinho, vinho, vinho. Tava gelando direto aqui, agora hoje tá um pouquinho mais quente. A gente tá na faixa dos 18 graus, já estamos vindo da cerveja. É. tá menos frio, né? É. Digamos assim. Não é que tá quente, né, gente? É. Mas, vamos lá. Saúde. Saúde, botequeiros. Sextando. Se bem que é, não sei porque você sabe que a gente grava de quinta, então amanhã não sei se a gente vai estar no chat aí com vocês tomando vinho ou se a gente vai continuar na cerveja, né? Mas. Tô bem. É isso aí. Então. Notícias? Não, tem assim, vamos começar falando que o nosso botequeiro Guilherme Vidal falou o seguinte: sou fãzão dos botecos, vejo todos. Obrigado, Guilherme. Então, hoje o boteco é dedicado a você, Guilherme Vidal. Aliás, você vai entender por quê. Ele falou assim: fico sempre na expectativa das pautas nacionais. Carinha de risadinha. Então, porque a gente tem falado muito sobre o que acontece de fora do país, né? Então, isso tem dois motivos, né? Primeiro, o que acontece lá é uma tendência, eu acho que marca a tendência, né? Lá na Europa e tal. Então a gente procura trazer as coisas que estão acontecendo, porque muitas vezes as pessoas não estão ligadas, né, nesses acontecimentos que mostram tendência. Não quer dizer que a gente acha que vai acontecer a mesma coisa aqui no Brasil, mas eles mostram caminhos, mostram tendências. Então, o aumento, os números que a gente tem falado, né? 14 bilhões de vendas, 1 milhão por ano eles vão vender. A gente já falou, né? De trailers, motorhomes, a expectativa, acho que só o trailer, né? O Lemones lá, o sócio Marcos Lemones, que é o presidente, que é o CEO da Camp World, né? É uma loja de varejo lá de materiais esportivos e campings, outdoors em geral, nos Estados Unidos, com 170 lojas espalhadas pelos Estados Unidos. O Mark Lemones, que é aquele carequinha do O Sócio, quem assiste em TV fechada sabe, aquele cara, ele realmente é ponta firme, tem grana pra caramba e tem muitos negócios, e um deles é a Camping World. E a expectativa dele é que a partir de 2022 a produção chegue a 1 milhão por ano. Então esses números que a gente traz e coisa e tal, são tendências que a gente acredita que, lógico que nós não vamos passar a vender aqui 1 milhão de trailers por ano, porque a gente tem essa capacidade, mas assim, tá indo, né? O boom tá indo, então assim, os campos estão tendo problemas, estão sendo vendidos,
que é outro assunto que a gente já trouxe, para que as pessoas possam se antenar com o que está acontecendo lá fora e outra, perceber mais ou menos que caminho a tendência do Brasil tem. Uhum. Agora, esse é um dos motivos, né? Esses todos é um motivo. Esses todos é um motivo. O outro motivo é porque, assim, as notícias e as coisas aqui no Brasil são muito escassas, são raras. Então, primeiro que, assim, não acontece com tanta ênfase, né? Lá nos Estados Unidos você tem, e na Europa, de uma maneira geral, vocês têm associações muito ativas, você tem associação de fabricantes diversas, você tem empresas muito ativas, porque o mercado é muito grande, então toda hora pipoca a notícia, né? E tem o público que é muito grande, o número de parques muito grande, o número de campos muito grande, tudo é muito grande. Então toda hora tem muita notícia. E aqui no Brasil, não, a coisa ainda está devagar, né? Então as notícias são poucas, assim, é difícil você ter alguma notícia relevante para você falar, ah, gente, hoje, quando tem, a gente até traz, né? Então o que, que eu fiz essa semana que passou, desde de quando ele mandou o puxão de orelha, entre aspas, dele aí, né? Fico na expectativa. A gente também fica, entendeu? Eu também gostaria de ter mais notícias do Brasil, mas são poucas. Então, Guilherme Vidal, tinha esquecido. O Guilherme, eu fiz um esforço sobre o mano, escarafunchei, foi muito difícil conseguir algumas coisas que a gente vai falar hoje, só do Brasil. Hoje o boteco é nacional. Don't have the botecation. It's only botecão mesmo. É só nacional. Então a gente vai, em sua homenagem, Guilherme Vidal, o boteco de hoje vai ser só pauta nacional. Pouco, é pouco. Mas tem pra hoje. Então vamos lá. Vamos começar por onde, Diana? Você quer? Eu começaria pela última. Vamos inverter a pauta? Você quer falar? Você que gosta tanto do Yamandu Costa. Então, o Yamandu Costa, para quem não sabe, isso, é um super violonista. Violonista. Cara, assim, top. Muito. Olha, se você não conhece Yamandu Costa, tem que conhecer. Yamandu com Y, né? Yamandu Costa, normal. É mesmo porque instrumentistas brasileiros também são um pouco famosos, o pessoal não divulga muito. Mas ele toca de uma maneira magistral, magistral. Tem documento, já pode assistir, tem documentários por aí pela internet, tem site dele, tem shows, tem o que você quiser para conhecer o Yamandu Costa. Uhum. E assim, só de violão, ele tem uma coleção na casa dele, que assim, é uma coisa, eu estava vendo um documentário um dia, tem violão de 6 cordas, 7 cordas, 8 cordas, 12 cordas, 10 cordas, 9 cordas, 15 cordas. O violão que os baixos são desse tamanho. E ele toca numa destreza, numa maestria que é absurdo. Tocar na campainha. Viu, Karina? Depois nós vamos explicar por que nós fizemos uma pausa. Agora tocar na campainha, tem que fazer uma pausa. Um dia ela vai atender. Pronto, voltamos. Voltamos, botequeiros. Era minha mãe, que é a vizinha aqui nossa. Com os problemas de internet e celular, a gente resolveu. Muito bem, estávamos no Yamandu, certo? E vamos começar a pauta com o Yamandu Costa. Então, se vocês não conhecem o Yamandu Costa, conheçam o Yamandu Costa. Vale a pena. Quem gosta de música, né? Que curte. Toca musical. Muito legal, muito legal. Toca música popular, toca música erudita, toca jazz, toca o que você quiser. É muito legal. Bom, o que, que tem a notícia, Diana? Bom, o Yamandu, ele teve um professor chamado Lúcio Lianel. Mais um professor, era o ídolo dele. Era o ídolo dele, babava no o Lúcio Lianel. E o Lúcio Lianel, ele é argentino. Né? E o Yamandu Costa começou a tocar violão por causa do Lianel. Lianel era um. Era, não é ainda, né? E tá vivo e toca, é um argentino, né? Uhum. E é o ídolo do Yamandu. Né? E aí, o que, que eles fizeram? Então, o que, que eles fizeram? Os dois se juntaram para fazer uma viagem de motorhome. Olha que legal! Que virou um filme. Que virou um filme. Essa viagem, eles passam pelo Rio Grande do Sul, por várias cidades, tocando juntos, indo para lugares da infância deles e tal, e vão também
atravessam, né, a fronteira e vão para a Argentina, até Corrientes, né? Corrientes. Que é a cidade natal do Lúcio, Lúcio Ianel. E essa viagem foi documentada, né, e virou um filme, como é que chama? Dois Tempos, né? Que eu acho que vai ser bem legal pelo trailer assim que a gente viu. Se tem o trailer, eu vou deixar para vocês o link para vocês assistirem o trailer. Onde é que pode ver, Ricardo? Ainda não pode ver. O filme foi recém-lançado, ele passou em alguns poucos festivais online e ainda não, não tem aonde assistir o filme por enquanto. Fiquem de olho. Se a gente souber, a hora que a gente conseguir, a gente divulga, porque a gente também quer assistir. Ele foi uma coprodução com aquele canal Curta, exclamação, que tem nas TVs fechadas. É um canal especializado em cinema. Então, se você tem TV fechada e você tem esse canal Curta, fica de olho. Fica de olho, porque provavelmente vai passar ali em algum momento. Fica de olho na programação. Então, entrei no site, procurei nos streamings alternativos. Procurei tudo que foi canto, não tem lugar nenhum. Então, fiquem de olho nesse filme. É, pelo Curta, vocês vão... Pelo trailer, vocês vão ver que é assim, ele tem um tom intimista mesmo. Parece os dois batendo papo dentro do motorhome. Então é um filme mais interessante. Há pouco tempo passou aquela Globo Repórter, duas semanas seguidas, de uma viagem costa a costa dos Estados Unidos através dentro de motorhome. Né? Uhum. Nossa, achei tão decepcionante aquilo, porque de motorhome não tinha absolutamente nada. Pelo menos a primeira semana, porque eu nem vi a segunda. É assim, claro, é mais a viagem, né? Para dizer que ele estava no motorhome. Aparecia uma cena de vez em quando de um drone lá, o motorhome passando, mas era a viagem em si, as cidades, os passeios, os roteiros turísticos. De motorhome mesmo, não era um road movie, né? Não tinha aquelas cenas onde o motorhome é um protagonista. Era simplesmente dizer, olha, a gente foi de motorhome. Né? Que acho que era a maneira mais prática que eles tinham de fazer essa viagem, né? De barraca não dava, ficar em hotel não dava, era um, né? Então, motorhome, acabou. Se não falasse também, a gente não ia nem saber. Esse do Yamandu não, aparece muitas cenas dele, inclusive tocando dentro do motorhome, dirigindo, batendo papo. O Yamandu, ele cresceu ouvindo, ele era pequeno quando ele ouvia o mestre dele, que tá junto com ele. Então, vocês imaginem que legal essa relação, onde eles vão... Né? O cara que toca pra caramba hoje em dia tá junto com o ídolo e mestre dele, viajando e tocando junto pelos lugares onde ambos passaram a infância. Né? O Yamandu no Rio Grande do Sul, pelas cidades do interior do Rio Grande do Sul, e o Lúcio por Corrientes e por algumas cidades da Argentina. Então aquelas cenas de fogueira, de noite, batendo papo, tocando violão, as estações de trem das cidades e tal. Muito legal. Pelo trailer vocês vão ver. Fiquem de olho aí. Como é que é? Dois Tempos, um filme de Pablo Francischelli, produzido e roteirizado por Caio Jobim. Sabe quem é Caio Jobim? Não tem nada a ver com o Tom Jobim. É um roteirista, um cineasta, roteirista. Gaúcho também, que não tem nada a ver, eu achei que tivesse, fui pesquisar, não tem nada a ver. Então vou deixar aí para vocês um trailer, assistam, que vale muito a pena. Fiquem de olho. Fiquem de olho no canal, no curta. E se alguém souber aí onde, se achar alguma coisa... Avisa a gente, né, por favor. Avisa aí, por favor. É isso aí. De baixo para cima, o que mais que temos aqui, Diana? O casal do projeto Entre Parques, né? Um casal que comprou nada mais, ninguém menos, como diz o outro, nada mais, ninguém menos que o Winnebago, e está viajando pelos 74, 70 e poucos parques nacionais, não sei de cor. Nossa, eles cavucaram para achar esse tudo de parque, né? Parque municipal, todos, né? Não, parques nacionais. Nacionais. Só parques nacionais, 74 parques nacionais. Não sei se é 74, mas acho que é por aí. Todos os parques nacionais do Brasil já começaram, já tiveram Itatiaia,
É, o projeto chama Entre Parques, tem o site entreparques.com.br, deixa eu ver se não estou me enganando aqui, Entre Parques BR, entreparquesbr.com.br. Através do Entre Parques BR, vocês acham lá o canal deles no YouTube, eles vão colocando, acredito que vão colocando algumas coisas, atualmente não tem grandes coisas lá, tem só o início lá, eles falando sobre o que é o projeto e tal. É, nesse site explica direitinho, né? É, e tem um blog onde eles estão mais atualizados ali, dizendo onde é que eles já foram e onde é que eles estão indo nesse momento. Né? O projeto deles é para 3 anos, né? É, parece que é isso. Vamos ver a borda esse tempo. É, eu acho que é interessante, né? Eles não explicaram muito, por exemplo, até pensei em entrar em contato e tal, mas é isso, com mais tempo a gente já pode até fazer isso. Mas, como é que é o financiamento, de onde que eles tiraram, se tem, eu não achei patrocinador nenhum, não sei se tem alguma entidade por trás, se tem, como é que eles estão se sustentando para fazer isso, que é uma curiosidade que a gente tem, né? Lógico. Acho que todo mundo gostaria de viajar para o Brasil. É, mas o que eles já falam é que ele não tem fins lucrativos, né? Então o negócio é bem magalego assim, pelo jeito. Bom, mas pode ser que alguma coisa, né? Que é caminhonete que consome diesel pelo Brasil inteiro durante 3 anos, tem que comer. Tem que produzir o material. Exatamente. Um patrocínio, nem que seja do próprio bolso. Né? É, lógico, né? Você põe sua casa para alugar e vai. Vai indo, né? Então. É, mas é uma curiosidade mesmo. Era legal saber. Esse entreparquesbr.com.br é o site deles. Dê uma olhada lá. Eu acho que é um projeto bacana. Se vocês conhecem outros projetos, dá um toque pra gente, que também a gente pode transformar em pauta, né? De repente é legal. Mas projeto é projeto, né, gente? É, o cara que mora na perua Kombi, sai pelo Brasil, sai, tem de pancar, né? Um projeto diferente, uma coisa inédita, tal, que a gente pudesse realmente ir atrás e trazer para o resto dos botequeiros. Aí surgiram pautas. E se a gente achar interessante, que vale a pena, a gente se aprofunda um pouco mais. Né? Vale lá. É, gostaria muito de ter um projeto desse. Quem sabe um dia, né? Quando a gente se aposentar, a gente envereda pelas viagens. Isso é legal. Próximo tópico aí, Diana, que separamos. Os tópicos nacionais. Então, a empresa Águia Motorhomes de São José, Santa Catarina, lançou a 520, construiu-se uma plataforma de Kia. Que o que que é? Bongo, né? Bongo. K2500, com motor diesel. Enfim, o lançamento de motorhome é um motorhome pequeno, todo tecnológico. Tem 5 metros e 20 centímetros de tamanho. No site deles tem um videozinho que mostra. Eu achei umas coisas interessantes. O que eu não achei interessante foi o preço, né? Que 450 mil. É um preço de motorhome mais parrudo, né? Uhum. Eu não sei se o que tem de tecnologia embarcada justifica esse preço ou... Não sei. Quem conhece o Bongo? O Bongo é um caminhãozinho pequeno, é um chassi pequeno. O chassi do Bongo, se você for comprar a cabine mais o chassi, ele custa R$74 mil, né? O zero. O resto é o motorhome. Então o resto é o motorhome. Então eu não fiz as contas quanto dá. 450 menos 74, mas dá uns 300 e muitos mil reais, né? Uhum. Não sei como é que é a montagem, como é que é. Deve ter mercado, senão eles não teriam lançado. Né? Uma coisa que eu achei bem legal nesse trailer, por exemplo, eles têm. Que é uma coisa que eu não sei por que não fazem, né? Normalmente, você tem a dinette, né, que vira a cama, a mesa, ela é elétrica, né? Você aperta o botão, a mesa vai. Aí faz a cama, aí terminou de virar a cama, tira, aperta o botão, vira a mesa outra vez. Que nem mesmo, ficar arrancando cano, enfiando embaixo da mesa, né? Na hora que eu vi aquilo, eu falei, mano do céu, como diz a Luciana do Expedição Sem Rumo, mano do céu. Por que que eles não fazem isso em tudo que é canto, né, gente? Pelo amor de... Ó, é um motor diesel turbo de 130 cavalos. 6 pessoas... E ele tem uma série de coisas tecnológicas, né? Então, assim,
piloto automático, sensor de pressão dos pneus, um painel de controle bem completo. E ele tem dois slide outs. Ah, ele tem um slide lateral e um slide na traseira. Na traseira, que legal. Tá? Então isso, o slide na traseira, geralmente ele aumenta a cama, né? Uhum. Eu não sei como é que é a planta lá, não me preocupei em ver a planta, mas talvez seja isso. Tem câmeras, ele vem com as câmeras já, né? Que é um negócio interessante também. Que mais? A cozinha externa e essa mesa aí de elétrica, né? Ele é todo feito em fibra, inclusive as partes internas. Isso lembra um pouco de barco, né? É. As indústrias, antigamente os barcos eram feitos o cockpit e o casco separadamente nos moldes, depois juntava e antes de juntar fazia toda a parte de marcenaria. Alguns ainda são feitos assim, de madeira, tá? Móvel, porta, não sei o que, não sei o que. E alguns outros mais modernos já faz tudo na fibra, né? Já pega o balcão, já faz o banco, já faz a pia, já faz tudo no mesmo molde. Uhum. Aí você só chapa o molde lá e é uma maneira mais de fica mais leve também, né? Fica mais leve e mais barato, né? Então, porque madeira nada. Pelo menos para quem fabrica fica mais barato, né? Outra coisa que assim, o que é interessante quando você faz isso é que o acabamento ele já fica todo arredondado. E fica lisinho, não brilhante. Tem quina, não tem aquelas quinas vivas de madeira quando você faz a madeira. Então você está passando pela pia, pelo banco, é tudo arredondado, tudo já fica naquele shape mais confortável, principalmente para as partes que batem. As partes que tendem a ficar roxas, né? Então, aliás, né? É uma coisa interessante. Outro dia falei com não sei quem, não lembro quem exatamente, que falou assim, que quando você vai, essas empresas que fazem o motorhome por dentro, que algumas, você compra a van, você tem a van, e o cara monta para você. E eles acabam tendo uma tabela de preço por metro linear. Por isso que sai caro pra caramba, segundo ele. Então você fala assim, eu vou levar a minha van, eu quero os móveis, quero um armário aqui, quero um armário ali. Então você pede o que você quiser. O cara, tanto faz. Ele vai pegar, vai medir e vai falar, tantos vezes, tantos metros, a não ser que você peça uma coisa muito estrambólica, né? É o preço pelo metro. E isso inclui, provavelmente, diversos tipos de acabamento, diversos tipos de puxador, diversos tipos de madeira, diversos tipos de porta, mais porta, menos porta, mas é um preço só. Então isso acaba ficando mais prático na hora que você projeta, talvez, né? Mas eu não sei, né? Se o cara não tem uma linha de montagem com 30 por dia, também não sei. Porque não pode sentar com o cliente e fazer um cálculo mais preciso. E isso acaba encarecendo. Agora, quando é fibra, não sei se vocês já mexeram com fibra, tem conhecimento de fibra. Eu não sei como é que está o preço agora. Mas não é nada astronômico, nada muito fora, né? A menos que você tenha... A menos não. Você tem hoje em dia umas tecnologias, é claro que não é tudo feito no pincelzinho, no rolinho, né? Como o artesanal é feito. O cara tem aquelas máquinas de vácuo, né? De sucção, não sei. Mas o caro, né, no processo de fibra, em geral, que era nos barcos, não é nem tanto o gel, né? A parte da química do negócio, é o recheio, né? Se é com Kevlar, se é com não sei o que, aí depende do material que é a de inicial, todas aquelas coisas. O tipo de recheio que eles usam, que era o caro, né? Na verdade, eu fiz uma época, eu fiz um mini curso desses de fibra, quando a gente tinha barco, para poder fazer remendos e poder fazer pequenas upgrades, né? Tal, quero fixar essa bomba aqui, eu vou fibrar aqui, o suporte para poder instalar a bomba e tal. Então fui atrás, peguei lá uma lojinha dessas que vende, que eles fazem aqueles cursos de fim de semana, fiz lá. E assim, você tem, na verdade, o processo é o seguinte, você tem uma malha de fibra de vidro, e essa malha de fibra de vidro, ela na verdade, ela pode ser qualquer coisa. Porque ela só vai servir para fixar a resina. E a resina você imagina, um Durepox. Só que o Durepox que vem em balde, tem a parte da resina e a parte do acelerante, né? Que é o... como é que chama? Qual é o nome técnico de acelerante? É acelerante, enfim.
E aí você mistura as duas e ela tem a reação química e aí ela endurece. Então, conforme a... Catalisador. Conforme, 386, demora... Demora, mas vem. Baixou. Então, você tem aí a resina e o catalisador, como... como é que eu falei lá? Durepox. Não é Durepox, é a... Aquele outro comercial, como é que chama? Das duas bisnaguinhas. Cri, cri, cri. Bom, enfim. Onde você tem a bisnaguinha vermelha, a bisnaguinha verde, que você mistura e depois ele fica duro. Logicamente que eu vou lembrar daqui a pouco, mas agora não me fugiu completamente. Então, você lambuza, ela tem um tempo, né? E depois ela seca. Então, aí depende do tipo de resina, da qualidade da resina, do tanto de acelerador que você põe para aquilo ficar mais rápido ou mais devagar, quantas camadas você põe. Então você pode pôr uma camada de fibra, passar resina, depois põe outra camada de fibra, passar mais resina, e aí você vai tendo uma resistência maior. Mas é isso, é muito simples. E na verdade a fibra de vidro ela só serve para você, para segurar a resina. Então você pode usar, o cara me ensinou, você pode usar a fibra de coco, você pode usar... e aí o que você usa vai te aumentar a resistência também. Né? Que às vezes não é tão interessante, porque num barco, por exemplo, o barco tem que ter a torção. Né? Se ele está lá na onda, é interessante que ele tenha a torção, porque ele for completamente rígido, ele racha, ele solta o casco do cockpit, ele vai dar problema. Né? Então você precisa ter um pouco de torção aí. Agora você pega, por exemplo, um carro de Fórmula 1, que tem outra tecnologia, e aí tem a fibra de Kevlar, fibra de sei lá, fibras mais resistentes, que quando você impregna com a resina, ela fica mais resistente. Então, esse tipo de construção é isso, ele faz um molde, na verdade o que fica caro é o primeiro. É o molde. Você faz o que chama de plug. Então, o que é o plug? Ele constrói o motorhome lá de madeira, com passa massa, lixa, como se fosse daquela forma. Aí ele faz o molde, passa um desmoldante, né, chama, uma coisa para não grudar fibra lá, faz um molde com a própria fibra, solta esse plug que tem aquele formato de lateral de motorhome, por exemplo, é colocado de lado e ele vai ficar com aquela forma lá. E aí ele joga lá outra vez o desmoldante lá dentro, recheia de fibra, quando seca ele tira e fica aquela lateral do motorhome, o que ele quiser, o casco do barco, enfim, a peça que ele quiser fazer de fibra. É assim que funciona. Então, na verdade, assim, o que encarece é fazer pouco. Se o cara vende isso, quanto mais ele vende, mais fácil é, porque ele já investiu, e daí pra frente é mão de obra e a tecnologia que ele coloca depois, né? Se é mais fio, se é mais cama, se é menos cama, se aperta o botão, a mesa sobe, a mesa desce, isso é que vai acabar encarecendo o projeto. Em todo caso, é disso que se trata. O que mais, Diana? Bom, a notícia legal... que foi inaugurada, quando foi? Maio. Uma loja física do... Da loja virtual. Correspondendo à loja virtual, né? Da Easy Transport. É. Então... A Easy Transport tem uma loja virtual chamada Meu Trailer, o horário dos cachorros, né? Os loucos dos cachorros. A minha cachorra é senil, passa um cachorro, ela late pro cachorro. O cachorro vai embora, ela continua latindo por nada. De vez em quando ela entra no mas... Então a Easy tem uma loja que chama Meu Trailer e agora eles inauguraram uma loja física lá na Nexo Fábrica. Né? Ela fica na cidade de Braço do Norte, Santa Catarina, que fica a 40 km da Serra do Rio do Mastro, da Serra do Rio Branquinho. Então quem conhece esses pontos, que gosta de visitar esses pontos. Hã? Não é Rio Branquinho? Rio Branquinho é o rio aqui. Serra do Rio do Corvo Branco. O que eu falei? Rio Branquinho. Rio Branquinho, não, Corvo Branco. Quem conhece a região sempre vai visitar esses pontos, né? A gente teve lá em Urubici, queria ver, estava fechado, que desmoronou tudo, não conseguimos visitar quando a gente teve lá. Estava fechado. E a sede fica a 40 km. E o que é legal é que eles têm um ponto de apoio lá. Eles deixam você colocar um trailer lá e pernoitar lá, enfim, aproveitar para conhecer a fábrica.
Isso em geral todos têm, né? Todas as fábricas normalmente têm. Então se você não sabe, fica sabendo. Você está lá, aqui na Itu, na Itu Trailer, lá em Pirassununga, na Motor Trailer, lá no Sul, que mais? Na Goiás Trailer também. A Goiás Trailer, lá em Goiás, enfim. O pessoal geralmente tem ponto de apoio e fica muito feliz em receber você, mesmo que seus trailers sejam de outra marca. Então, conte com esses pontos de apoio, claro, dá uma ligada e fala que você está indo e tal, que gostaria de ficar lá, e você vai ser bem recebido. Aproveita para visitar a fábrica, para conhecer os produtos, é sempre bem legal ter uma amizade a mais. Né? E então eles têm essa inaugurada essa loja física, tem esse ponto de apoio. E é uma boa notícia pro mundo do trailer aí, né? Você poder visitar lá a Serra do Rio do Rastro e eventualmente deixar um pernoite. Embora que ali pro Urubici tá, tem um monte de camping, né? Tem lugares para deixar. Bem legal. E tem. Então, se você for na Goiás Trailer lá, fala com o Geraldo, nosso amigo Geraldo da Goiás Trailer, que também tem um ponto de apoio lá. E a Itu Trailer também tem loja, né? Tanto física quanto virtual. Isso. Né? Eu não lembro o nome, você lembra o nome? Equipa Trailer. Equipa Trailer. É, a loja virtual deles. Loja virtual. Mas tem a lojinha lá também. Loja física lá também. Então, o dia que vocês quiserem passar, quem for aqui da região, quiser passar na Itu, deixar ali o trailer, deixar o trailer. Parar com o carro lá, ou até, se for o caso, liga lá e pergunta se dá para deixar o trailer lá. Tem época que dá, tem época que não dá, né? Porque tem época que chega os trailers importados ali, aquele pátio fica um negócio que não cabe na formiga. Mas às vezes dá, tem espaço lá. E, mas de qualquer maneira, pra você ir de carro lá, dá pra conhecer os modelos que tem, conhecer, pedir pra dar uma olhada na oficina, é uma curiosidade. E fuçar na lojinha, que é sempre tudo de bom. Fuçar, né? Na lojinha, nossa, tem um monte de coisa legal e tal. Chorar um desconto. Falar, o treinando falou que seria dar desconto. É isso, Diana? Isso aí. Esgotamos a nossa pauta. Pauta nacional. Pauta nacional, Guilherme Vidal. E aí vamos passar para os salves e para as perguntas e comentários dos nossos queridos trailerados. Certo? Certo. Muito a bem. A Karina comentou, né, do corte, a gente já explicou, né, hoje já teve outro corte, né? Karina, o corte é o seguinte, a gente procura fazer uma tacada só, eventualmente acontecem uns problemas técnicos e a gente precisa cortar. Semana passada você falou que você achou um corte, mas foram dois cortes semana passada. O primeiro corte foi uma pequena desavença entre esse casal que nos fala, no sentido da gente tivemos problema com o roteiro aqui. E aí a gente parou para reorganizar a coisa e para retomar. E a segunda foi exatamente por causa da cachorra, que começou a latir e não parou mais. E ficava latindo, latindo, latindo. Você pode ver que a uma certa altura do campeonato eu pego o controle remoto e fico esperando a Diana parar de falar para dar aquele pause para ir lá. Porque você chega lá fora e fala assim, pega! Aí ela vira a chavinha e para, entendeu? E ela tava latindo pro nada, assim, sabe? O galho que balança, ou sei lá o que, ela resolve entrar numa. Você tá senil, coitado. Então a gente cortou por causa disso, tá certo? Mas em geral o boteco a gente não corta. E nós estamos nos preparando para começar a pensar em talvez, quem sabe, fazer lives ao invés de gravar o boteco, fazer só uma live, fazer ele como live em algum dia da semana aí, que a gente talvez na própria sexta. Mas nós estamos preparando equipamento para poder fazer um negócio bacana aí, para não ficar de qualquer jeito. Mas a gente avisa quando isso for rolar. Certo? Muito bem, Alex Debas, Debas, não sei como seria, se é Debas mesmo, se é de alguma coisa, Bas. Estou viciado nesse canal e olha que eu nem acampo ainda entre aspas. O Alex, por favor, a gente fala toda boteca, a gente fala, não precisa esperar pegar, ter dinheiro para comprar um trailer, passa na Decathlon, passa na lojinha da esquina, compra a barraca e área. Ó, um fogareirinho. Uma panelinha, e um garfo à faca, e um miojo, um colchonete, e uma barraca, velho, você vai se divertir como você nunca se divertiu na vida. Vai, vai. Depois você vê o que faz. Isso aí. William Cardoso, onde vocês recomendam ir com um trailer no primeiro passeio? Diana, onde você recomenda ir com um trailer no primeiro passeio?
Bom, em primeiro lugar, precisa saber das suas preferências, né? Você gosta de muita aventura, pouca aventura, um negócio mais light, assim. Eu sugiro sempre que a primeira saída você vá para um campo, né? Porque você não está muito familiarizado com o seu trailer ainda, o campo é um local seguro, né? Você pode ficar de boa lá, pode descobrir como é que funcionam as suas coisas direitinho, né? Porque uma coisa é alguém te explicar, ó, aqui esse botão faz isso aqui. Outra coisa é você fazer, você não lembra tudo. Fala, ah, como é que era isso aqui mesmo? Isso. Nossa, é aquele outro. Poxa, então eu acho legal você ir se familiarizando. Nós levamos quase um ano para aprender, para relembrar como é que desligava, ligava e desligava a nossa calefação, nosso aquecimento. Ela ligava sozinha. Começava a fazer muito frio, o bicho ligava sozinho, porque tem um termostato, fica automático. Começava a ligar o aquecedor, e aí você fala assim, meu Deus, aquilo fica que fica um forno, né? Que foi feito pro Alasca. E aí, um dia a gente tava lá dentro do trailer, eu falei, não, você tem que desligar, ó. Desliga, aqui desliga, aqui é o termostato. Se você deixar o mínimo, ele vai continuar ligando, mas você tem que desligar. Desculpa, vai falar. Então, eu sugiro sempre que seja no campo, porque você tá num ambiente controlado, digamos assim, né? Que não tem muita coisa que pode acontecer lá. E você tem o tempo e a segurança de ir descobrindo as coisas como funcionam, dá para ir, né? Fazendo isso de boa. Quando você tiver já certeza, tal, tá, aí, né? Depende do que você gosta. Quer ir para Parque Nacional, quer parar em posto, quer não sei o quê. A gente, a primeira viagem, a gente não parou em posto nenhum, a gente só dormia em campo. Porque a gente tava com a Helena, com o gato. Não, a primeira viagem. É, a primeira viagem. Não é, não foi a, não é a primeira viagem nesse sentido que você vai responder. Você vai confundir as pessoas aqui. Primeira viagem que a gente fez foi para um camping. E por isso que eu estou falando, e eu concordo, é assim. Primeira viagem, quando você pega o trailer, você vai para um camping o mais perto possível. Esse aqui é o negócio. Você vai ficar tá nervoso, adrenalina, ai meu Deus, estou dirigindo, estou puxando, será que vai, será que não vai, o pisca, estão me vendo, não estão me vendo, ah, eu não vou passar. O negócio é assim, aparece a Avenida Paulista, sem a ilha no meio, tem 15 pistas e você acha que você não vai conseguir passar entre um prédio e outro prédio. Você sai assim. Depois você passa, se tiver dois palitos de fósforo ali, você passa por cima, não tem o menor problema. Mas isso vem com o tempo. Então o que a gente fez? A gente escolheu um camping que ficava na metade do caminho voltando para a nossa casa. Você entendeu? Tamanha era o desconhecimento e o assim. O paura, vai. Você não conhece. Então assim, para que eu vou num lugar mais longe? Não. O que, olha, a gente foi pegar o trailer na Itutrailer, a gente mora em Vargem Grande Paulista, que na verdade fica uma hora e meia. Se for devagar, de distância. Então a gente pegou um camping que fica em Araçariguama, que é voltando, e falou assim, então a gente pega e já fica lá, passa o fim de semana e depois volta para casa, que já é meio caminho, né? Então assim, o que eu aconselho a fazer é isso, é o que a Diana falou. Pega um lugar que seja organizado, que tenha camping, você vai ter sempre gente lá que você pode perguntar as coisas, se tiver dúvida, se bobear vai ter outro trailer, e que você possa começar a se sentir seguro e curtir, né? Fundamentalmente é curtir, porque você vai ficar nervoso, vai ficar drenado, vai ficar, ai meu Deus, você acaba não curtindo. Então um lugarzinho perto que você vai, que dá tudo certo, que você abre as coisas, sua preocupação vai ser se aperta esse botão, se aperta aquele botão, se deixa ligado, se deixa desligado, como é que engata, como é que desengata. E o resto é fazer churrasco, é fazer sua janta, curtir seu vinho, curtir o trailer, aquele cheirinho de coisa nova, né? Entendeu? Esse tipo de coisa. É isso. Curtir a cama dele. Curtir a cama. E o próprio Guilherme Cardoso falou outra pergunta. O que você acha da relação caminhonete e trailer na sua experiência, na sua visão? Eu não sei se eu entendi sua pergunta, mas como é que é essa relação caminhonete e trailer? Existe o seguinte, o carro, é claro que nós estamos procurando falar de um trailer que esteja em boas condições, que seja um trailer, se for mais antigo, bem conservado, se for mais moderno, mais tranquilo, no sentido de você não estar tão preocupado se o eixo está com algum problema, se o chassi está soldado ou remendado.
Mas de qualquer maneira, nós estamos falando de um conjunto que tem que ser equilibrado. O trailer, ele tem um peso, e o carro que reboca, esse, para formar esse conjunto, esse carro tem uma capacidade de reboque, isso é dado técnico. Chama-se CMT, capacidade máxima de tração. De tração. Então, se você tem um trailer que pesa, vamos supor, 1.600 kg, uma tonelada e meia, mais um pouco, e um carro cuja capacidade máxima de tração for de 400 kg, não vai rolar. Você vai ter um problema técnico. Esse carro é muito leve, esse carro é muito frágil, ele não vai, ele pode ser até que ele puxe. Sabe aquele cara que aparece na televisão de vez em quando, que o cara amarra o caminhão no cabelo, vai puxando no cabelo? Ele até pode movimentar, mas não vai ser seguro, ele não vai poder fazer isso durante 100 km, ele vai acabar com um problema na cabeça, pro lado de fora e pro lado de dentro. O carro é a mesma coisa, né? Você pode até conseguir rebocar, mas não é seguro. Você vai pegar uns 80 por hora, de repente você precisa dar uma freada, o trailer vai passar por cima, ele não vai ter estrutura para segurar, mas você vai dar problema, né? Não vai ter estabilidade. Então, esse conjunto precisa ser adequado, o conjunto precisa ser equilibrado. E uma boa dica é o CMT, a capacidade máxima de tração do carro, e o peso total bruto, né? PBT do trailer. O que é o peso total bruto? O trailer tem um peso, mas esse peso, ele não é a tara, não é ele vazio. É ele com a caixa de água cheia, com a caixa de esgoto cheia, aquele monte de cerveja que você vai levar, com os cobertores, com aquela lataiada de comida, com as panelas. Né? Então ele vai pesar mais do que o nominal quando ele vem de fábrica. Então é o peso máximo possível do trailer. Então, esse peso máximo possível do trailer tem que estar de acordo com o que a caminhonete pode puxar. Além disso, a distribuição mais próxima do eixo, em alguns mais modernos, né? Trailer mais moderno, o que que acontece? Os trailers mais... vou pegar aqui a nossa miniatura para mostrar para vocês aqui. Ó, esse aqui dá para ver bem. Repare que quando você fala do eixo do trailer, ele não está no centro. O centro seria mais para cá, né? Ele está mais deslocado. Por que que ele está mais deslocado? Para que ele possa ter um equilíbrio maior, para que ele possa deixar um pouco mais de peso no apoio do carro, para dar mais estabilidade. Os trailers mais antigos não tinham isso, por falta de conhecimento, falta de, né, de projetos mais antigos. Eles são o eixo é exatamente no meio. Isso faz com que ele tenha uma instabilidade maior. Então, essa preocupação também deve haver. Então, por exemplo, se o trailer é mais antigo e o eixo fica no meio, concentra um pouco mais de peso das compras nas tulhas da frente, para você deixar um pouco mais de peso no eixo, no engate, para que ele fique mais estável em relação ao carro, né? Então essa é uma dica legal também. E nunca pendura nada aqui atrás, né, para não desequilibrar. Enfim, então tem esse tipo de coisa. Agora o ideal assim, é você fazer uma escolha com calma, verificando em princípio essas características aí de capacidades. Quando a gente comprou o nosso trailer, a gente perguntou para o Marcos, né, que você recomenda para puxar, e falou, olha, eu recomendo caminhonetes médias, que seriam tipo a Nissan, a Ranger. Ford Ranger, a Mitsubishi, a L200, né? Qualquer uma nesse padrão, que elas puxam de boa, com uma folga até, né, com bastante segurança. Então é isso. Isso é o que a gente acha da relação deles dois. Agora, se eles resolverem se separar, brigar, aí já é problema deles. Rudimar de Tomasi, em relação ao camping, o de garoto, porque a gente falou no outro tempo sobre a sobrevivência do camping, sobre o ticket médio, como é difícil ter, né, sobreviver com o camping e tal. E ele falou, o camping de Garopaba, Lagoa Mar, funcionou o ano inteiro lotado e se manteve. Não, claro, Rudimar, você tem, mas é exceção. Existem, sei lá, meia dúzia de campings grandes
e muito frequentados, talvez mais um pouco, mas assim, essas são exceções. O camping médio, o camping normal, entre aspas, ele não tem essa lotação toda, né? E mesmo em julho... Ainda mais em praia, né? É mais complicado. Então assim, tem, mas o cara sempre vai tirar o grosso do dinheiro dele da temporada. Se ele fica em Serra Negra, em Socorro, em Águas de Lindóia, região de montanha, o grosso dele vai ser junho, julho, agosto. Se ele ficar na praia, o grosso dele vai ser dezembro, janeiro, fevereiro, que é uns meses, né, geralmente ligados a férias escolares, onde vem bem grosso. Mas é claro que tem as exceções, e tudo depende do movimento e da capacidade da quantidade de pessoas que ele recebe. Se ele tem a capacidade de receber 50 com trailers, é uma coisa. Se ele tem a capacidade de receber 20 barracas, é outra. Então, tem uma série de, na verdade, e também de impostos estaduais e municipais, porque isso varia muito também. Né? É. Preço da água, preço da luz, cada município é de um jeito. IPTU, taxa disso, taxa daquilo, existem taxas municipais de Santa Catarina que você não tem em Goiás. E por aí vai, né? Então é meio que um estudo individual aí. Fernando Antônio Magalhães 7, assistindo aqui de Olinda, Pernambuco. Sou seu fã e sempre assisto. Ô, oh, Pernambuco! Meu Deus do céu. Olinda. Nordeste é maravilhoso, né? Pois é. Olinda, Pernambuco, nos tempos que a gente ia para Refeno, né? Putz, aquele, como é que chama o restaurante lá de Olinda? Não sei, não vou lembrar, mas é um restaurante que serve umas morangas, mini morangas, né? Que tem uma área ali, né? Uma vista ali. Nossa. Você vê tudo ali, né? Maravilhoso. Você vê toda Olinda, Recife, toda aquela parte do mar, aquela coisa maravilhosa ali pra baixo. Nossa Senhora, que boas lembranças. Parabéns aí pela região e Olinda, situação por uma cidadela. Realmente, você está bem servido de cidade, viu, Fernando? É verdade. E um abraço aí para Luiz Mendes, Paulo Val, Motorhome Beija-Flor. Gente, grande abraço, obrigado por vocês terem acompanhado o nosso boteco aí mais uma sexta-feira. Lembrando que quarta-feira tem os vídeos aí do Jalapão. Tá no Jalapão, indo para lá e para cá, naquela bateção de terra, de costela de vaca. A gente espera que vocês curtam bastante, deixem os recados para nós aí. E é isso, né? A gente vem com o Boteco toda sexta-feira, com chat ao vivo aí, batendo papo com vocês. Enquanto a gente não faz a live, logo logo teremos a live. Certo? Certo. E a gente se vê... Trailerando. Por aí. Saúde! Saúde. Bom fim de semana.